Meninos e meninas, tudo bem por aí? Vamos aprender hoje uma trança espinha de peixe que forma uns lacinhos. Super mimosa, muito linda. Vamos aprender? Uma trança espinha de peixe, como todo mundo sabe, são duas partes. Joga uma parte para um lado, joga uma parte para o outro. Para ela ficar cruzada desse jeito. Jogo uma parte para um lado e vou embutir. Geralmente as pessoas só embutem, não jogam essa parte aqui para o lado. Nós vamos precisar dessa parte de dentro. Essa aqui, olha o que eu digo. Eu pego uma da própria mecha e jogo antes de buscar lá na frente para embutir. Porque essa partinha que eu peguei aqui é que vai ser a nosso lacinho, borboletinha, não sei como é que você quer chamar. Tá vendo? Olha. Eu peguei uma parte daqui e vou embutir outro pedaço, tá? Então eu joguei duas partes pra cá e só essa daqui menor, não a que eu embuti, essa menor é que eu vou puxar depois pra formar o nosso lacinho, tá? Vamos lá, aqui dentro, ó, eu vou puxar. A parte aqui de dentro, só que eu puxo. Aqui você pode deixar o resto do cabelo solto ou terminar com a espinha de peixe. E assim nós temos uma parte dessa trança espinha de peixe com laços. Eu acho que fica maravilhosa essa trança. Que você pode fazer ela até aqui ou fazer a espinha de peixe normal até o final do rabinho. Vou colocar a foto aí. Se você gostou desse vídeo, compartilhe para ajudar o canal. Dê um like e mande a sua sugestão. Eu gosto muito de receber sugestões. Um beijo e até a próxima.